casa normal. A casa é maneira, travesseiro, cara. Eu não sou. Thank you.
guardada, que é muito bom. O feriado que a gente vê aqui, a gente tem uma bem qualquer coisa, fala no chão. Mamãe, nome de tira a bosta, olha a mão dela. Do nada aparece lá. Eu acho que teria que ser meio inteiro, amor, só porque isso aqui tá chovendo. Né? Hoje não. O cheiro de sete? Bora ver. Se você ficar fazendo birra, você não vai ganhar nada. Quer rir? Não, não comprei não. Quer rir mais? Eu só quis pedir uma. Antigamente, os filhos do ferro. Thank you.
de mim. Tá bom. Quer ficar aqui no sol, né? Acho que é só ver que ele fica no sol, né? Até lá em mim, ó. Muito obrigada, meu amor. Obrigada.
Eu já sei aqui. Eu quando vou comer a tarajé, você vai acabar com o meu almoço, entendeu? Eu vou te encontrar lá no restaurante. Se eu não encontrar antes por aqui, eu te encontro lá. Thank you.
Levei pra Paula de presente, comprou tudo. Tchau. Tchau. Amigo, tudo bem? Oi, tudo bem?
Aí, né, gente? A mãe dele. Ele gravou o áudio da mãe dele. Mandou pra mim. Tá vendo? A gente esperou um pouquinho.
Thank you.
dia ali em julho. Tá. Eu vejo pra ter uma passagem ali. É o Teresópolis. Thank you.
Aí você encontra aqui, pela esquina, a casa que está aberta. Linda caseira, céu, princesa. Menino, mas essa calça aqui é a melhor coisa que eu tenho.